informações. Credibilidade. Acorde bem informado. No ar. A Hora da Notícia. Olá, bom dia, mais bom dia mesmo. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma edição do Jornal A Hora da Notícia. Bom dia, Cis. Bom dia, região. Estamos ao vivo em áudio e vídeo para você pelas multiplataformas do HN. Chegamos, hoje é terça-feira, 7 de fevereiro de 2023. Ao vivo a partir de agora pela Rádio Difusora de Assis, AM 1140. Também estou ao vivo a partir de agora para você nas multiplataformas. Estou no difusorassis.com.br, onde o streaming para você, e lá tem uma telinha para você nos ver em vídeo também. Mas eu estou em vídeo no Assis City Play, no Facebook, no canal do Assis City. Isso mesmo, e para você fortalecer essa transmissão, você pode compartilhar aí o nosso vídeo. Legal, hein? Deixa seu comentário para me falar o seu nome, deixar seu recado aqui na Hora da Notícia da edição de hoje. E também você já sabe, né? Aumente o volume do seu rádio e confira os destaques desta terça-feira. Motorista é detido por dirigir carro furtado na rodovia Raposo Tavares. Homem é preso após maus tratos de animais em Assis. Polícia Militar prende homem por tráfico de drogas na cidade. O Unesp vai realizar simpósio de cannabis medicinal. Pedrinhas Paulista inicia ano letivo nas escolas municipais. Trânsito de Assis aponta infrações que podem gerar multa na volta às aulas. Criatividade na elaboração de currículos abre portas para quem está à procura de emprego. Secretaria de Desenvolvimento Econômico promove levantamento técnico sobre o turismo em Assis. Tudo isso e muito mais você confere agora. Helder, qual é o jornal? A Hora da Notícia. E já está no ar para você, para Assis e região, pelas multiplataformas da Difusora e também do portal Assis City. A apresentação, Jerônimo Paes. Edição de áudio e vídeo, Helder Souza. Com direção de Bruna Fernandes e Jerônimo Paes. Bom dia, Assis. Bom dia, região. Estamos ao vivo para você pelas multiplataformas. Vamos falar do tempo, pessoal, sem falar. Jerônimo, e aí, como que está o tempo? Eu falo, o tempo passa, torcida brasileira. Boletim do tempo para você no estado de São Paulo. Céu parcialmente nublado, nublado com áreas de chuvas isoladas. Ventos variáveis, fracos a moderados. No estado de São Paulo, a formação de áreas de instabilidades induzidas pelo calor e alta umidade atmosférica favorecem pancadas de chuvas isoladas em várias regiões do estado de São Paulo no decorrer do dia de hoje, principalmente entre os períodos da tarde e também da noite. O sol aparece entre nuvens, a temperatura continua em elevação no estado de São Paulo. Trazendo a previsão do tempo aqui para a nossa cidade, ontem à noite, quem tomou a chuva de ontem à noite? Hã? Falei que ia chover, falei, não acreditaram. Aí aconteceu, achou que estava tudo certo, chuvinha gostosa, né? E aquela chuva que é rápida, pega, mole e vai embora, é só para falar te peguei, né? Para essa terça-feira, a previsão do tempo em Assis é sol e aumento de nuvens de manhã, com possibilidades de pancada de chuva à tarde e à noite, como também em todo o estado de São Paulo. A mínima hoje foi de 19 graus, a máxima deve atingir 31 graus. Neste momento, no centro da cidade de Assis, estamos com 21 graus. Tem previsão de chuva hoje, Jerônimo? Ela é pequena, mas tem 67% de probabilidade de uma chuva de 8 milímetros. Ventos de 8 km por hora. O sol nasceu às 6 horas e 5 minutos, deve se pôr às 19 horas e 5 minutos. Estamos em lua cheia, isso mesmo. Para amanhã, quarta-feira, não tem previsão de chuva. Você lembra que tinha previsão de chuva? Mas agora o clima tempo está falando, ó, quarta-feira não chove, e a máxima aumenta um pouco, 32 graus. Sol com aumento de nuvens e não chove
para amanhã na cidade de Assis, quarta-feira. Falando da região, para hoje, terça-feira, Cândido Mota, pouco nublado, máxima de 30, tá bom? Tem previsão de chuva por volta das 10 horas. Palmital também já está com 21 graus, sensação térmica um pouco maior, também a máxima de 30 graus, com previsão de chuva às 11 horas, mais perto do almoço. Maracaí, 22 graus, também tempo fechado, máxima de 30 graus hoje, previsão de chuva a partir das 9 horas da manhã. Paraguaçu Paulista está um pouco nublado também, mas a previsão de chuva mais no período da tarde, a máxima também não passa dos 30. Pedrinhas Paulista, um pouquinho mais carregado o tempo hoje, vai chegar a 22 graus já, sensação térmica de 23, máxima de 31 e deve chover no início do almoço, ali no horário do almoço por volta de 10h30, 11 horas. E no período da tarde não chove, segundo a previsão do tempo, tá, gente? Tarumã, que é a nossa cidade que a gente encerra aqui o giro regional, tempo nublado, 22 graus com máxima de 31 e previsão de chuva agora no período da manhã. Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assisite, juntos pela informação. Nós estamos juntos, 7 e 9. Ó, daqui a pouquinho eu tenho, por falar em juntos pela informação, daqui a pouquinho eu tenho informação das novas campanhas, né? Do portal Assisite e também da Rádio Difusora, não só juntos pela informação, mas também nas promoções conectados, Rádio Difusora de Assis e Portal Assisite Conectados. Daqui a pouquinho eu vou falar o que já é um sucesso, vai melhorar ainda mais para o ano de 2023, principalmente as nossas promoções de Dia dos Pais, Dia das Mães, alô papai, alô mamãe. Também esse ano nós teremos o Dia das Crianças, isso, pela primeira vez nós vamos fazer o Dia das Crianças, vamos ter o Natal Conectado. São várias datas durante o ano 2023 que você será o premiado pela Difusora e pelo Portal Assisite. Daqui a pouquinho eu falo com você, empresário aqui de Assis e região, tá? Deixa eu começar o noticiário agora, 7 horas e 10 minutos. O homem é detido por dirigir carro furtado na Raposo Tavares. A informação eu tenho, o Helder tem a foto. Meu dedinho nervoso número 2 está comigo na tarde de segunda-feira, também conhecido como ontem. Por volta das 14 horas e 15 minutos, a Polícia Militar Rodoviária apreendeu um homem por dirigir veículo furtado na rodovia Raposo Tavares, que é SP-270, aqui na região de Ourinhos, tá? Segundo a equipe, durante a Operação Impacto, esse veículo aí que você vê, tá com o porta-malas aberto, né? É um Fiat Palio com placas Mercosul. Foi abordado e em consulta foi identificado que o carro era furtado. O Palio havia sido furtado, sabe na onde? Ó, foi cair aqui em Ourinhos. Ele foi furtado na cidade de Sorocaba, isso aqui no interior do estado de São Paulo. O que aconteceu após os fatos, né? A polícia constatando esses fatos, o homem foi levado para a delegacia da Polícia Civil de Ourinhos, onde foi ouvido e liberado. É, porque ele prestou as informações todas necessárias e ele foi o que não sabia que o carro era furtado, conseguiu comprovar e aí foi liberado, mas o carro ficou apreendido lá de Sorocaba, tá bom? Para você então, que está acompanhando todas as imagens e o noticiário aqui no A Hora da Notícia. Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assisite, juntos pela informação. Olha a hora, 7 e 12, 7 horas e 12 minutos. Polícia Militar prendeu isso. Tem uma informação que vem tráfico de drogas aqui na cidade de Assis. Eu tenho até a imagem das drogas, celular, os capacetes da polícia, que o Dedinho Nervoso 2 vai colocar a missão. É Dedinho 2 a missão, tá? Então vamos arrumar outro nome. O Dedinho Nervoso é o Gilberto. Vou arrumar um outro apelidinho pro Helder. Vamos pensando. Me ajude aí. Você que é ouvinte, acompanha a gente, internauta. Eu tenho meu... eu vou contar daqui a pouco, eu lembrei. Minha cabeça não para. Jesus amado. Misericórdia. O Gilberto Vinícius não tá aqui, meu Dedinho Nervoso, que é o titular do horário, porque o Helder faz o Rotativa Sonora. E o Fernandinho faz o 17ª hora. Nossos técnicos, irmãos, amigos, camaradas. E aí o que acontece? O Dedinho Nervoso, que é o Gilberto, foi fazer a adaptação da escola da filha dele, a Alice. 2 anos e meio, quase 3 anos, né? Gente, eu vou contar. O que daqui a pouco eu vou contar a adaptação
da filha do Gilberto. O que, que aconteceu no primeiro... Ontem eu falei sobre a questão da choradeira, sobre a questão das crianças que estão voltando à aula. A gente vai falar sobre isso. Olha, daqui a pouquinho eu vou contar. O Gilberto não está aqui porque ele está em adaptação da filha dele na escola. É o que acontece. Depois eu vou contar para você. É inacreditável. Mas antes, eu vou falar de uma ocorrência do final de semana do 32º Batalhão da Polícia Militar aqui da cidade de Assis, que detiveram um indivíduo por tráfico de drogas aqui no município de Assis. Está na tela para você. A abordagem ocorreu durante patrulhamento aqui no bairro Veneza. E na busca na residência, os policiais localizaram uma porção de pasta base de cocaína. Isso mesmo, está aí na tela para você. Você que está no rádio, foram 29 porções de cocaína. Teve uma balança de pressão e, lógico, né? Todo mundo, ninguém mais usa dinheiro, tem que ter uma máquina de cartão. Agora até, ó, todo mundo tem máquina de cartão. Você acredita que o pessoal que está no ponto do semáforo, a gente que está pedindo dinheiro, tem Pix? É inacreditável. A hora que eu vi isso, só faltou o QR Code. Mas até o tráfico de droga tem a sua maquininha de cartão. Já pensou, como que será que sai discriminado? Né? Isso que eu tenho curiosidade. Né? Você vai lá, compra droga, passa na maquininha, a máquina do cartão... Sai discriminado o quê? Padaria, açougue? que será que sai discriminado? A hora que a pessoa vai lá comprar droga, entorpecente, ela passa o cartão dela, vai aparecer o quê na fatura? Será? Fiquei curioso agora. Segundo os policiais, o homem confessou a propriedade da droga e informou que vendia nessa modalidade. Qual que é a modalidade, Helder? Delivery. Aí, ó, tá vendo, pessoal? Que gosta do delivery, né? Então, a polícia prendeu um traficante que trabalhava no delivery, que é o quê? O entregue em casa. Depois da pandemia, tudo mudou, né, gente? Então, você recebe lá e passa o cartão. Mas eu fiquei curioso demais. Acho que eu consigo essa informação, hein? Tá bom, a pessoa chega delivery, chega lá, vai entregar. Aí, fala assim, ó, eu tô sem dinheiro aqui. Fala, não, fica tranquilo, mano. Aí, mano, nós vamos, né? Ô, mano, passa aqui o cartão, mano. Aí o cartão, ele passa o cartão lá, digita a senha, aí sai. Aí será que ele é um bom atendimento? Que ele fala, você quer sua via? Né? A via do ticket do cartão? Ou ele fala assim, não precisa não. Beleza, aí vem a fatura desse cartão. Que será que vem escrito na fatura do... Isso aconteceu no supermercado, vai na supermercado, posto de combustível, lanche, não sei do que e tal... Que será? Fiquei curioso. Me ajuda aí, você que está me ouvindo e me assistindo. Então, a ocorrência essa que a gente está fazendo aqui foi conduzida para a Central de Polícia Judiciária, que também é conhecido como CPJ, onde o rapaz permanece à disposição da Justiça. Mas eu fiquei curiosíssimo. Gente do céu, você vai comprar droga no delivery, o que, que acontece na fatura. Você tem ideia, Helder? Não tenho. Se você tiver alguma ideia, manda aí no Facebook, no YouTube do Assis City, que eu vou ler a sua ideia. Gira. Você está ouvindo Jornal Hora da Notícia. Estamos ao vivo. 7h16. Homem é preso. Isso aqui. Gente do céu. Aconteceu na cidade de Assis e está na primeira página do Assis City. Vou até cruzar meu bracinho aqui, que eu não aguento um negócio desse. Homem é preso por maus tratos de animais em Assis. Presta atenção, com fome, o cachorro comeu filhote para se alimentar. Meu Deus do céu. Eu não acredito numa história dessa. Como que pode aqui na cidade? Você estava sabendo disso? Está na primeira página do Assis City. Eu vou contar essa história para você, porque é inacreditável, né? Nos tempos atuais... A gente tem uma notícia como essa. Assis que está avançando tanto sobre essa questão, né? Dessa causa animal, as cidades, né? Da nossa região têm avançado tanto nesta pauta, só que ainda a gente se depara com uma situação arcaica, uma situação criminosa, né? Uma situação tão assim estranha nos dias de hoje que eu fico pensando, gente, o que está acontecendo com o ser humano, né? Não pode ser, a gente não pode aceitar, mas eu vou ler a notícia para você. Eu tenho imagem, né, Helder? Meu Deus, vamos lá. Foi no sábado, 4 de fevereiro, a polícia militar prendeu, olha lá que judiação, prendeu um homem por maus tratos de animais. Foi na rua Gildo dos Santos Grangeia.
É ali no Parque das Acácias, aqui na cidade de Assis. Olha os filhotinhos, que lindos aí, né? E aí aconteceu. Segundo o boletim de ocorrência, que foi registrado pela Polícia Civil, a equipe foi acionada por meio de uma denúncia anônima de que um forte odor estaria vindo da casa desse homem. Ao chegarem no local, se depararam com uma situação insalubre, para não dizer de terror, né? De acordo com a versão apresentada, logo que chegaram na casa, os policiais puderam ver um cachorro adulto se alimentando de um filhote que estava morto. Além disso, mais outro animal estava sem vida, jogado ali no quintal. Outros 3 filhotes foram resgatados, além de 8 cães adultos. Em entrevista ao portal Assisite, a protetora Sandra Eliana de Oliveira contou que os animais estão sob a sua guarda provisória, tá? Abre aspas, é de partir o coração ver esses inocentes sendo tratados dessa forma, tão debilitados, os filhotes estão muito fracos, vou levá-los no veterinário. Além disso, todos os 11 animais estão com pulgas, carrapatos e outras infecções pelo corpo todo, explicou ela. No boletim de ocorrência ainda consta que o indiciado foi encaminhado ao CPJ, que é a Central de Polícia Judiciário, e devido ao crime de maus-tratos ser inafiançável, quer dizer o quê? Você pode pagar que você não sai. Você pode ter o dinheiro que você for que o delegado não vai arbitrar a fiança. Quer dizer o quê? Ele não vai estabelecer um valor para você sair. O homem foi levado para a cadeia pública. Olha só o que, que deu isso aí, hein? Onde está aguardando a audiência de custódia e ele vai responder por esse crime. O Helder está colocando as imagens aí para mim que são impressionantes. Olha os filhotinhos, são lindos. E são lindos, né? Mas se você olhar bem no detalhe, principalmente nesse que está abaixo da sua tela, você que está no rádio comigo, eu estou mostrando a foto de alguns animais, né? Esses que foram resgatados. Se você for olhar aí o rabinho já desse que está de baixo aqui, de outro, você percebe que já não tá legal, né? Não tá legal. E ele está sendo cuidado agora estão sendo cuidados, porque pode parecer que essa foto é quando ele estava lá na casa. Não, aqui é cuidadora, né? Esse pessoal é demais, esse pessoal que cuida de animal, esse pessoal que presta esse tipo de serviço na cidade de Assis, é muito importante. Ó, eu vou dar esse alerta aqui na hora da notícia. É o seguinte, você que está me ouvindo, você que está me assistindo, não é difícil a gente andar pela cidade, você pode ter do lado da sua casa. Você está me ouvindo no rádio aí? Onde você está? Em que cidade você está? Pode ter gente na sua rua, no seu bairro, que está maltratando animal. Você passa aquele odor, eu vou usar o termo normal, fedido mesmo. Aquele quintal que ninguém aguenta, os cachorros tudo pulguento, tudo, né, sabe? Você viu o que deu aqui, hein? Aqui deu prisão. E não tem, pode ter o dinheirinho que for guardado na poupança que você não vai tirar para arrancar, não. Então, cuidado, você que tem animais e acha que os tempos não mudam, que você cuida de qualquer jeito. Quem, eu não sei se ontem ele chegou a falar, eu não consegui acompanhar a edição, sempre acompanho, mas o professor Ulisses, o nosso, meu canhotinha de ouro, o professor Ulisses, ele tem um coração aberto para a causa animal também. E ele cuida de vários animais. Às vezes ele fica até com os braços arranhados, os cachorros pulam nele. Ele tem um carinho. Ele pode até depois dar um depoimento sobre isso, né? Esse negócio da causa animal, você vê, às vezes você fica pensando, não, isso não dá em nada, isso não sei o quê. Vai nessa. Aqui está preso, foi para a cadeia pública e graças a Deus os animais foram, entre aspas, resgatados. Mas imagina, a gente acha que não, mas um cachorrinho comeu outro. Que tristeza, não é verdade? Vamos girar, Helder. Jornal Hora da Notícia. Ó, o Robson Previato, ele falou assim para mim, muitos estão mudando para apartamento e abandonando animais nas estradas rurais de Assis. Faz sentido, hein? O Robson está falando isso, é verdade. Muita gente está mudando e não, gente, abandonar cachorro, que isso, né? Pare no... Meu Deus, que coisa maluca. É. Deixa eu ver aqui, o pessoal está mandando um... Eu tenho uma matéria que vai entrar agora, mas deixa eu só ver se o pessoal falou lá do delivery. O pessoal fala que acho que chove. A Maria de Lourdes Furniel falou assim, bom dia, Presidente Prudente aqui, eu acho que chove. Ô, Presidente Prudente, como está? Né?
Deixa eu ver como que tá. Deixa eu ver aqui o pessoal. Salete Oliveira, bom dia. José Bonifácio, Reginaldo Faustão. Gustavo, meu paquitão querido, de São Paulo. Maria Francisca. Cris Camargo, bom dia. Ô, Gustavo, hoje eu acho que eu vou conseguir. Hoje eu vou tirar uma foto num lugar que eu vou e eu vou mandar para você. À tarde eu vou mandar uma foto que você vai cair o seu queixo, meu garoto. Tá bom? Eu vou mandar uma foto que eu vou tirar daqui a pouco e à tarde eu mando para você. Cris Camargo, bom dia. Karina Castro Reis, bom dia, ótima terça-feira. Edna Pavanelli, bom dia, Geronimo. Deus abençoe todos vocês. Manda parabéns para ela, Kátia Castro Reis, obrigada. Karina, pode deixar. Kátia Castro Reis, obrigado. Pô, o pessoal não respondeu sobre o delivery da droga lá, né? Maria Paião, bom dia, Geronimo. Lucimar Souza Dias, tá comigo também. Maria de Lourdes, já de Presidente Prudente, aqui chove. Isabel Osório, bom dia. Nilza Santos Camargo também está aqui, de Maracaí. Creuza, bom dia. Mari Chagas, bom dia. Gustavo, bom dia também para esses ouvintes maravilhosos. Gustavo Ron, você vai receber uma foto, você vai ficar maluco. Se eu conheço você, você vai ficar maluco. Júnior Oliveira, bom dia. Dener Lima, bom dia, Jerônimo. Valdemar Nonato, bom dia, Jerônimo. Aqui hoje vai dar praia, está 12 graus em Lisboa. Porque lá é frio, né? Então 12 graus da praia. Jesus, com 12 graus eu saio com um capotado de casa. Jesus, 12 graus da praia é ótimo, Valdemar. Boa, meu garoto. Portugal. O dia que eu for Portugal, eu vou na tua casa. Ó, eu tenho que fazer essas amizades, entendeu? O que acontece? Eu não tenho dinheiro, mas eu vou viajar internacionalmente. Então, quando eu for para Portugal, eu vou ficar me hospedando na casa do Valdemar. Pronto, já tenho uma casa em Lisboa. Certo? Aí. Certo, Valdemar? Posso contar? Eu, minha esposa e um filho. Não vou levar o papagaio nem o cachorro. Denner, nossa, meu Deus, disse ele. Ah, Gustavo, o ser humano está fora da casinha, para o mundo que eu quero descer. Fabiano Moretti, Marinês, bom dia, esse é o fim. Irene Dias, bom dia. Daiane Rocha, o Rom escreveu aqui. O Denner, bom dia, Jerônimo. Eu cuido de animais aqui em Palmital. Verdade, Denner. Pô, quando você tiver alguma informação, alguma ação, viu, Nenner? Que for fazer alguma feira de adoção ou arrecadação de ração, né? Essas coisas. Manda aqui que eu divulgo para você, viu, Nenner? Pode deixar. Zeca Lopes, bom dia. Mari Chagas, Água dos Servos. Silvia Jancarelli está aqui. Cidinha Casale, bom dia. Ô, Helder, o pessoal aqui não falou o que sai no cartão de crédito do delivery da droga, né? Será que a pessoa ficou meio assustada? Não, quando dá esses assuntos, eu não falo, Jerônimo. Eu não parpito nesses assuntos, porque eu dei a notícia do delivery da droga. Né? Você vai lá em Assis, o cara foi preso, você ia lá, ele entregava a droga para você e levava uma maquininha de cartão. E eu tô curioso, o que será que sai na fatura do cartão? O pessoal ficou com... deu uma pipocada aqui e não falou, hein? Daqui a pouco, vai escrevendo para mim aí, que daqui a pouquinho eu leio, eu vou girar, porque tem uma matéria que você vai gostar. Você gosta da zona rural? Você gosta? Você que tá no rádio, você que tá... comigo aqui na tela do Assis City Play e tá na Rádio Difusora TV, o pessoal da saúde vai lá na área rural e eu vou falar sobre isso agora, mas vamos girar, Helder, para dar o corte. Você está ouvindo Jornal Hora da Notícia. Ó, a equipe da Secretaria Municipal da Saúde de Assis foi para Água da Mumbuca. Ó, deu meia água aqui, deu uma engasgada. Água da Mumbuca, o que aconteceu? Acompanhando esse trabalho do pessoal da saúde rural, eles prepararam um vídeo maravilhoso. Parabéns para quem preparou o vídeo, hein? A secretária Cristiane Silvério vai falar, mas o meu amigo, parceirinho Ítalo, da comunicação da Secretaria Municipal da Saúde, fez um vídeo todo especial. Ele está fazendo o trajeto para chegar na zona rural. Boa ideia e vai aparecer aqui na tela do Hora da Notícia. 23 quilômetros, 8 em estrada de terra. Esse é um dos esforços que a equipe da Saúde da Família, da Secretaria da Saúde, faz para chegar até os munícipes assisenses que moram em áreas mais distantes da cidade. Nós estamos hoje, então, aqui
na água da Mumbuca, na casa da Dona Miúza e do seu Antônio. Fomos muito bem acolhidos por ele, né? Que é uma organização, uma estratégia da equipe da Estratégia de Saúde da Família da Zona Rural. É esse momento que a gente tanto planeja com a atenção básica, né? Nós estamos nesse momento de retomada dessas ações. Ações de prevenção, ação de promoção de saúde, de levar a saúde mais perto da população. Ter uma equipe de saúde que vá até onde as pessoas mais precisam é fundamental para a qualidade de vida deles. Outras pessoas, outros moradores de outros sítios aqui, né, próximo, vieram aqui hoje, então, para receber o atendimento da equipe. Então, hoje existe uma abordagem com relação às doenças crônicas não transmissíveis. Então, a equipe está falando sobre diabetes, sobre a vacinação. A equipe trouxe aí uma caixa, né, com os imunizantes para fazer vacinação para a população aqui que ainda não se vacinou. Tem crianças também que vão receber orientação, algumas questões relacionadas à consulta médica, né, que a gente está identificando. E a ideia é isso, né? A ideia do modelo de atenção básica da saúde da família é esse, que a gente possa pensar no indivíduo, pensar na sua família e na comunidade. E quem recebe a equipe e a comunidade não esconde a felicidade em ter tanta gente recebendo cuidados em saúde no quintal de casa. Filho, é muito importante que o povo da saúde, eles da Secretaria da Saúde, venham aqui com a gente, porque está tudo dificultoso aqui para nós. Porque não só eu e meu velho aqui, mas sim todo esse pessoal que você está vendo aqui agora. Tem gente que tem cadeira de roda, mas ficaram os velhos, os mais idosos que são nós hoje aqui. E nós precisamos da saúde. Ó, meu velho é deficiente, meu velho. Não tem carta para pôr o carro na pista. Quando a gente tem que consultar, tem que mandar uma pessoa para levar até a Vila Cláudia, porque ele não tem carta. E outra, aí a gente vai até ali no horto, a gente pega a estrada de chão para a gente consultar no posto do Cerveio. Às vezes as pessoas não entendem a magnitude do SUS, mas ações como essa mostram o quão importante ele é. Então a senhora considera que o que está acontecendo aqui hoje está sendo importante para vocês? Muito, mas pensa... eu não vou chorar, filho, porque eu tô com vergonha. Mas chega um momento que a emoção fala mais alto. A saúde vindo até a população, a senhora... Se emociona por isso? Porque assim, filho, não sou eu. Eu tomo a pressão, eu tomo 5 tipos de remédio, o meu velho também. Mas não sou eu, filho, os outros também aí, que eu sei que todos eles têm problema de pressão alta. É muito complicado, mas o dia que eu vi que as meninas veio aqui para falar que tinha que fazer esse grupo para poder ver o que podia ser feito aqui pra gente, eu também chorei. Não é chorar assim, filho, porque tenho um prato de comida, não. É chorar porque eu tenho remédio, que é o remédio, filho, a gente vive mais. O SUS abrange toda a população. Todos, de alguma forma, usam esse serviço. E chegar onde um cidadão está é missão, é valor. Não consigo, sabe, filho, segurar as lágrimas. É muito importante que as meninas venham da saúde aqui, que nem elas estão fazendo agora ali. Eu me emociono bastante, sabe? Hoje é um dia importante pra você. Muito importante, filho. Muito, muito mesmo. Você não imagina. Só Deus pra agradecer. Eu digo assim, filho. Só gratidão. Muita gratidão mesmo. Meu agradecimento para um time da Secretaria da Saúde que não mede esforços para atender os assistentes. É muito importante, né? Assim, filho, não é só também assim, pelo remédio, mas a qualidade de amigos que tem eles como amigos, sabe? Todas meninas, me conhecem meu velho,
E essa amizade, pra você ver, eu trato eles, as meninas, filha, filhos, entendeu? É assim que eu trato. Não é assim que é um desconhecido, que não me conhece, não me conhece. Aí eu pego todos eles e ponho aqui, filha, ó. Aqui que eles estão. Não é lá longe, é aqui. É aqui que eu vou guardar. Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assisite, juntos pela informação. Olha, parabéns aí pela produção, o Ítalo, todo mundo da equipe da comunicação, todo mundo lá da saúde. Que vídeo maravilhoso para a gente viver esse momento lá dentro da zona rural. Você presta atenção, eu vou chamar a sua atenção sobre isso. Você que está na audiência comigo no Facebook, no YouTube, está no rádio. Você viu o depoimento dessa senhora? Né? A pessoa chora, a pessoa... Isso é cidade, isso é se sentir a cidade. Isso é você ver, ficar próximo, né? Que as coisas estão acontecendo, tem coisa boa, tem coisa ruim no mundo todo. Mas é tão importante quando a gente vê esses depoimentos, né? A pessoa está ali, tipo assim, ação pública, poder público chegando até a casa das pessoas. Parabéns, viu? Ó, deixa eu ver, que o pessoal já está mandando parabéns aqui, ó. A Marina Teixeira falou, parabéns a essa equipe... A Silvana Tencio, bom dia, parabéns a toda a equipe que fez esse lindo trabalho. O Brando Henrique de Exaporã, alô cidade de Exaporã. Quero mandar um abraço para o prefeito Luiz Gustavo de Exaporã, parceiro do portal Assisite. Grande abraço aí, pessoal, de Exaporã, tá bom? O Robson Previado escreveu, parabéns, deixa eu ver aqui, parabéns esses heróis da saúde, para eles não tem obstáculo. Assis precisa criar um sistema de doação de remédios gratuitos. Boa, irmão. A Ana Lúcia Siciliato, bom dia, Jerônimo. A Miúza é ouvinte assíduo da Difusora e pensa numa criatura maravilhosa. Um grande beijo e abraço. A Miúza, ela é gente boa demais. Ela vem aqui, ela ama a Difusora, né? A gente ama ela também. Ela faz uma festa quando vem aqui, né? A Márcia Sebastião também está aqui. Ó, que reportagem linda, me comoveu, parabéns, tá vendo? Lá na Alemanha, né, Márcia? Assistindo o que acontece na zona rural da cidade de Assis. Isso é muito importante. Um material como esse a gente deve valorizar. Porque um jornal como o nosso, a gente tem as métricas de audiência, né? Mas ou falar de tragédia, falar de polícia aqui, né? A audiência explode. E tem umas notícias que a gente tem que ficar atento para a gente ficar bem informado. Esse é o tipo de matéria. Eu reforço aqui o parabéns de novo à galera que promoveu esse vídeo aí. Pô, que coisa linda. Né? Tem que saber o que está acontecendo. O trabalho, pega o carro, vai lá. É legal. Ana Mello fala assim: bom dia, Jerônimo. Amei essa reportagem da saúde na zona rural. Profissionais, são mesmo. O Agir Barbosa, bom dia. Grande abraço para toda a família Mazarim. Marina Teixeira, tu é curioso, hein, Jerônimo? Eu também sou. E dá risada. Eu quero saber. O pessoal na pipocada aqui, meu. Cadê os parpiteiros meu aqui da manhã, né? No rádio, os caras que palpitam tudo. Não é palpite, é parpite. Palpite é ruim. Eu gosto dos parpiteiros. Sabe os parpiteiros? Não sabe de nada e gosta da Pitaco. Né? É o Zé Pitaco. Cadê o Zé Pitaco e as Maria Pitaco? Cadê os parpiteiros meu aqui? Eu quero saber, eu tô curioso. O que será que sai lá na fatura do cartão de crédito, no delivery da droga aqui, quando o traficante foi preso em Assis, ele fazia delivery, aí passava o cartãozinho. Aí ele perguntava, senhor, no crédito ou no débito? Aí a pessoa falava, aí tu, digita, é por aproximação? Aproximação você passa lá o celular, é lógico. Aí, o senhor quer a sua via? O que será que vem? Vocês pipocaram, né? A Marina Teixeira falou que também está curiosa. Vamos contar para ela. O que será que... Eu estou curioso demais. Ele não aguenta. Ele está indo trabalhar. Ele mandou um vídeo para mim, o Gustavo Ronce. Deixa eu só... O vídeo do Gustavo Ronce está aí? Eu vou colocar, vocês vão gostar. Ele está lá em São Paulo, ouvindo a Difusora. Ó, a Neide Aparecida Bisola falou, bom dia, minha mãe Conceição Piedade manda um grande abraço a você. Ô Neide, obrigado. Alô, mamãe Conceição Piedade, como tá? Meu, grande abraço para a senhora também, mamãe, a Conceição. Obrigado, viu, pelo carinho e pela audiência. Continua firme e forte aí, hein? O Denner falou que trabalha na triagem de animais em Palmital. Opa, Palmital, manda um abraço para o prefeito Luiz Gustavo de Palmital também, o LG. Conceição Marzola, bom dia, Jerônimo. Seu programa tá fantástico. Pum. Lembra do Fantástico? Legal. Obrigado, Conceição. Sei que é demais.
O Felipe da Quinta Igreja tá aqui. Tá sumido, hein, ô Helder? Felipão tá sumido, hein? Sumiu. Carmen Freitas, bom dia, Jerônimo. Parabéns pra mim. Deve ser pelo aniversário. Parabéns, Carmen. Ótimo dia de muita bênção, alegria. Tem que ter bolo de chocolate, presente e chapéuzinho. E outro, vou cobrar aqui. Carmen, vou aproveitar o seu aniversário, porque assim, eu estou anunciando seu aniversário aqui pela Difusora e pelo Assisite. Todo mundo está sabendo que hoje é seu aniversário. E aí, eu peço foto com o bolo, com o... O pessoal não manda, né, Helder? Poxa, o pessoal não manda. É, deixa eu ver aqui, José Miranda está aqui, Aparecido, Fernandes do Frutal do Campo, Cidinha Casar, é isso aí. O meu Paquitão não aguentou e mandou esse vídeo para mim lá de São Paulo, que eu falei que eu vou mandar uma foto para ele à tarde. Será que é essa foto, hein? Ele já deu, como ele também é Zé Parpite, Zé Pitaco, vai Zé Pitaco, é o meu, vamos lá, o Eduardo Ronzi de São Paulo. Ele está dentro do carro dele e vai gravar esse vídeo lá no trânsito de São Paulo. Fala, Gustavo Ronzi. Oh, bom dia, Paquitão! Bom dia, meu irmão, meu querido! Quero ver essa foto sua aí, hein? Ó, oh, tá valendo, hein? Se for uma foto na academia ou de bicicleta, eu vou te levar uma reticulhada quando for pra cima, tá bom? Um beijo grande! Amo você, irmão! Valeu! Beijo pra você! Beijo! Ó, oh, tá fortão ele, né? Todo tatuado. Viu? Seguinte, o que será que é a foto? Eu não sei, né, Helder? Eu não sei. Ó, mas vou ganhar o quê? A coalhada? Esfirrinha. Mas vamos ver. Ele falou academia ou bicicleta? Eu vou mandar a foto para ele à tarde. E vou deixar, eu vou deixar vocês curiosos. Da mesma forma que eu tô curioso, ninguém me fala nada sobre o cartão de crédito do delivery da Droga em Assis. Eu também vou deixar vocês curiosos para saber a foto. Eu vou mandar a foto pro meu Paquito, que é o Gustavo Ronzi da capital paulista, irmãozinho meu. Tem um lugar, ó, já tem um lugar em Lisboa para dormir, em Portugal, né? E tenho também em São Paulo para dormir quando for viajar. Tá aí, tá bom? Que legal. Show de bola? Boa. É isso, Helder? Será que é a foto? Vou deixar isso curioso. Ué, ninguém fala. Deixa eu ver se você tá falando. Ah, aqui. Fá Pereira. Jerônimo, com a fatura digital vai ficar difícil descobrir. Não, na fatura, quando você pega o cartão, fica discriminado, todo a hora e o local que é, o estabelecimento, não tem essa não, não tem guaré-guaré não, Fá Pereira. O Brando Henrique, é isso? Brando Henrique falou, qual é o zap da difusora? Brando, 997726810, que ele vai mandar? Brando Henrique, 9018, né? 997726810, tá bom? Marcelo Andrade está comigo, bom dia a todos, a difusora. Duda Dudinha Souza, bom dia. Quem mais está aqui comigo? Gisele Reinoff, bom dia, Deus abençoe. Maria Piedade também. Isso. Elane Leninha, bom dia, Jornal. Parabéns pelo trabalho da saúde, os caras são demais mesmo. Eu tenho que gerar uma matéria, a Duda Dudinha mandou de novo aqui para mim. Ó, deixa os nossos prefeitos estão se aproximando do governador, né, o Tarcísio. Eu tenho fotos, antes de eu gerar uma matéria, eu quero colocar, por que você tem de foto? O pessoal da produção mandou, eu não vi com o pessoal da redação, manda para mim. Aí, na capital paulista, ó quem tá aí, tá na tela para você, do Assis City e da Rádio Difusora. É o Duda, prefeito de Florínia, tá? Que está ao lado do Tarcísio de Freitas, o nosso governador. Olha que foto importante, que legal, hein? Parabéns aí a Florínia. Alô, nossa audiência de Florínia, Rádio Difusora, audiência maciça. Eu estou mostrando a imagem aqui nas multiplataformas, em vídeo, o prefeito, o Duda, né? Prefeito de Florínia, ao lado do governador do estado de São Paulo, Tarcísio de Freitas. Que legal. Tem mais foto? Vamos lá. Quem está? Ah, aqui, também do lado do Tarcísio, nosso representante regional, prefeito da cidade de Palmital, o LG, o Luiz Gustavo, também aí, relações próximas ao governador do estado, e é muito importante. Tá aí, então, alô, nossa audiência de Palmital, também está aí para você que acompanha a gente. Está neste momento aí
acompanhando essa foto do Tarcísio de Freitas junto com o prefeito LG, o Luiz Gustavo Palmital. Boa, é isso? Que legal, volta aqui. Ó, eu quero colocar uma matéria para dar uma moral pro nosso professor. Ele mandou para mim ontem. Você ficou sabendo do terremoto que aconteceu na Turquia? Gente, morreu um monte. Uma tragédia na Turquia, terremoto. E o que acontece? Você sabe que a gente tem amigos e amigos, assim, parceiros na comunicação, professores. Graças a Deus, esse meio que eu trabalho, você abre muitas portas, tem muita amizade. E o professor Thiago Hernandes, que participa com a gente aqui, o professor Ulisses sempre entrevista ele na 17ª hora, ele participou comigo na cobertura de eleições, é colunista do Assis City, e ele publicou um vídeo, ele é professor de geografia, falando sobre esse terremoto. Presta atenção de como ele vai contar essa história do que aconteceu na Turquia. É muito legal. É na sala de aula. Você sabe que ele é professor mesmo, né? E aí, de verdade, transpira ali na sala de aula. E ele tem um método todo diferente. Presta atenção, ele vai contar essa tragédia que aconteceu nesse terremoto na Turquia. Ele vai contar de uma forma para você entender. Você ficar bem informado. Presta atenção que ele é de Assis. E a gente tem que valorizar profissionais como esse na área de educação. E é o nosso querido professor Thiago Hernandes. Olá pessoal, tudo bem? Sou o professor Thiago, professor de Geografia da ETEC de Assis, como também professor de Gestão Ambiental da FATEC Assis e FATEC Presidente Prudente. E hoje eu venho fazer aqui um vídeo explicando um pouco sobre o que aconteceu no território turco, né? Nesta última segunda-feira, dia 6 de fevereiro de 2023, veículos de comunicação de várias partes do mundo, inclusive aqui no Brasil, noticiaram sobre o evento trágico, né, que aconteceu no território turco. Refiro-me aqui à ocorrência de dois grandes tremores de terra. Um de 7.8 graus na escala Richter da Terra e o outro de 7.5 graus nesta mesma escala de referência. A ocorrência desses dois eventos gerou aí um índice até o presente momento, lembrando que esse número pode ainda ser maior, já conhecido, 2.600 vítimas fatais, sendo que esse número certamente vai aumentar, porque o número de feridos, como também o número de desaparecidos, ainda é muito grande. A pergunta é, por que que na Turquia, nesta região, de uma forma geral, a Turquia e seus países vizinhos, acontecem tantos terremotos? Esse fato é explicado pelo fato do território turco estar em uma zona de encontro de várias placas tectônicas. Então nós temos aqui a placa de Anatólia, a placa euroasiática, a placa da Arábia e a placa tectônica. E é exatamente essa convergência de forças que acaba provocando o quê? O movimento das placas e, consequentemente, tremores como este, que além do território da Turquia e da Síria, onde ele foi mais letal, sul da Turquia, norte da Síria, foram registrados também tremores em Israel, no Líbano, em Chipre e também na Jordânia. E muitas pessoas perguntam, e no Brasil, professor, podemos ter eventos como esse? A probabilidade de um evento dessa magnitude em território brasileiro, ela é muito pequena. Nunca podemos descartar totalmente, mas a probabilidade é muito pequena. E por quê? Porque exatamente a posição geográfica onde está o território brasileiro, no meio da placa da América do Sul, ou seja, distante das bordas das placas. E também a nossa estrutura geológica, bastante antiga e estável, confere então ao nosso país uma área de baixa probabilidade de eventos desta magnitude. É importante lembrar, só a título de curiosidade, só no ano de 2022 foram registrados mais de 20 mil pequenos tremores de terras na Turquia. Então vejam vocês que este é um evento não atípico no território turco. Espero que tenham gostado dessas explicações e até uma próxima. Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assis City, juntos pela informação. Aí, boa professor, obrigado. Ele fala até uma próxima, e a próxima será hoje, 5 horas da tarde, com o professor Ulisses, tá? O meu canhotinha de ouro mandou mensagem aqui pra mim agora.
Sabia que o professor Ulisses acorda 3 horas da manhã, você sabia disso? Sabia? 3 horas da manhã ele já está acordado. É, ele dá 4 voltas no buracão, parque ecológico, verdade, num trote só. É, só para dar uma, sabe, uma soltada de manhã. Aí depois ele vem, toma um café da manhã reforçado, entendeu? E aí começa a preparar o jornal. E ele mandou mensagem aqui para mim agora, disse que o nosso querido professor Thiago estará hoje no jornal 17ª Hora numa entrevista legal. Boa, professor! Professor Ulisses aí, então, que já deu aí as 4 voltas, acorda cedo para dar 4 voltas no buracão. Você consegue fazer isso? Eu não consigo. Meu canhota de ouro consegue. Pensa o quê? Aqui é assim, na difusora você tem que ser geração saúde, né? Geração saúde. Nem todos, né, Helder? Nem todos. Não vamos falar do dedinho nervoso. Ah, eu tenho que contar rápido algumas histórias. Meu Deus do céu. Dedinho nervoso. Tô com o horário estourado. Ah, vou contar rápido. Eu vou ler aqui e contar rápido. Dedinho nervoso foi levar a filha dele ontem na... Ah, eu tenho que contar. Eu sou aqui, tô pra parpitar na vida dos outros. O Helder tá comigo aqui porque o Gilberto Vinícius, a filha dele, Alice, começou a fazer... A escola tem 2 anos e meio. E ela tá aqui na... Qual que é a escola? É a Casa da Menina. É, mandar um beijo para a Angela Canassa. Gente boa demais, a diretora. Aí foi a mãe... Ó a cena! Foi a mãe, que é a Bianca, esposa do Gilberto, e o Gilberto compraram. Tem a fotinha, não tem? Você consegue a fotinha? Acho que antes a gente conseguiu a fotinha. E aí o que aconteceu? Foram levar a filhinha na escola. A Alice chegou no portão da escola, aí ficou aquela apreensão, né? Primeiro dia da aula de adaptação, nunca foi para a escola. A Alice, se eu não me engano, é integral, né? Fica de manhã e à tarde. Aí, né, o que acontece? Tá foto, põe a foto aí. Temos imagens. Aí ela, ah, que linda! Primeiro dia da escolinha. É ela, essa figuraça aí. O que acontece? Ela subiu lá para ir no portão da escola. Aí a inspetora, ou a pessoa que atende ali, né, falou assim: "Oi, Alice. Bom dia. Esse é o seu primeiro dia de aula. Vem aqui, entra com a gente." Ela entrou. Não deu nem tchau pro Gilberto e pra Bianca. Ah! O que aconteceu? A inspetora teve que falar assim: "Dá tchau pro papai e pra mamãe que tá ali." Ela virou pra trás e falou: "Tchau, papai. Tchau, mamãe." E foi isso. A adaptação, então, foi pra Bianca, que começou a entrar em desespero e chorar na frente da escola. E o Gilberto Vinícius teve que pegar o coração no chão partido, né? Porque a adaptação, então, agora eu entendi. A adaptação não é para pequena Alice, a adaptação é para os pais. Ah! Que se sentiram, né, abandonados pela pequena Alice. Porque ontem eu contei sobre a história daquelas crianças que choram, é um desespero, meu pai e minha mãe me abandonou. E tem, né, seres mortais igual a Alice, que deu um show ontem. E eu fui obrigado a ver o Gilberto chegando aqui na emissora, triste. Eu falei: "Gilberto, o que aconteceu? Furou o pneu do carro? Né? É, aconteceu alguma coisa? Eu posso te ajudar?" Falou: "Não, Jerônimo, você não sabe o que aconteceu. É, minha filha entrou na escola como se eu não existisse. Deu as costas e foi embora." Eu falei: "Meu Deus." Aí o que aconteceu? Lá na escola funciona assim: a adaptação, tem gente que fica 1 hora, 2 horas, né? Aí o pessoal, como tem muita técnica lá da casa, me falou assim: "Ó, adaptação é assim, vamos até onde a criança vai." Ué, se deixasse a Alice dormir lá na escola? Eu falei: "Gilberto, você precisa rever os teus conceitos aí com a tua filha, porque olha..." Eu dou risada, porque é assim mesmo. Gente do céu, que coisa, né? Tá aí, tira da tela. Linda ela. Ela tá no segundo dia de aula hoje, e o pai dela, o Gilberto, a esposa, a mãe dela, a Bianca, estão em adaptação. Ah, meu Deus! Ó, que espetáculo! E é bom, porque sofre menos. Uma criança sofre demais, né? É assim mesmo. Vocês dão risada, né? Meu filho, nossa, foi uma tragédia quando a adaptação dele, minha sogra, teve que segurar. Gente, meu horário tá acabando. Ah, mandaram uma coisa no zap da difusora? Porque o Brando falou que ia mandar alguma coisa, até agora não chegou, né? A Fá Pereira: "Jerônimo, qual a fatura digital?" Helena e Leninha: "Bom dia, Jerônimo, parabéns pelo trabalho, da saúde." A Fá Pereira: "Você acha que o comprador vai mostrar o celular para o povo ver? Que susto!"
Lucinéia, bom dia, Jerônimo. Uma ótima terça-feira para você e todos da rádio. Deus abençoe. TV Chaporã, bom dia, difusora. Ô, pessoal, não sabe. TV Chaporã, que legal. Ô, depois nós vamos trocar figurinha, pessoal da TV Chaporã aí. Parabéns, viu? Não conhecia vocês, não. Que legal. Depois nós vamos trocar figurinha aí, pessoal da TV Chaporã. Manda um contato aí no 99772-6810. Que legal. Parabéns aí, pessoal. Pessoal da comunicação. Zuleide Gonçalves, estou aqui. Bom dia. Ô, Zuleide, obrigado, viu? TV Chaporã, hoje tem a primeira sessão ordinária da Câmara de Chaporã, às 20 horas. Legal. Pessoal da TV Chaporã, que bacana, não sabia. Ah, Gustavo Ron escreveu, na fatura está escrito, em breve game over. Ai, meu Deus. Maria Helena, bom dia. Maria Inês, dá risada. Mar Sebastião, dá risada. A Marina Teixeira, minha filha hoje tem 31 anos, mas Jerônimo, quando começou a ir para a escola, chorava muito, eu ia embora com o coração na mão. Que gracinha, a Alice. A Alice abandonou os pais. Nós vamos levar ela para o conselho tutelar. Eu dou risada porque o dedinho nervoso, nossa, o dedinho nervoso. Veio e conversou com a direção da emissora, chorou. Falou, não, vocês têm que me liberar. O dedinho nervoso foi na casa do Helder. Falou, Helder, por favor, troca o horário comigo. Você tá entendendo? Porque eu preciso levar a Alice lá na escola. É a adaptação. É o Helder com o coração que tem gigantesco. Disse, não, pode ir. Aí o que aconteceu? A Alice foi embora, não deu nem moral. Ai, meu Deus. Conceição Marzola, Gilberto fez muito gente rir. Ah, o dedinho nervoso. Se vocês conhecessem ele, vocês choram de rir. Eu tenho cada história com ele. Eu faço um jornal inteiro contando só as histórias dele. E as palhaçadas que ele faz comigo, né? Ele ama pregar peça em mim. Ai, ai. Linda Pereira. Bom dia, Jerônimo, TV Chaporã. É o Brando. Ah, o Brando. Legal, TV Chaporã. Ah, é o Brando. Brando é da TV Chaporã. Tá certo. Gente do céu, meu horário estourou. Acabou, não tem mais o que fazer. Vou embora. Tchau. Você está ouvindo Jornal Hora da Notícia. Agradecendo a sua audiência, como também a sua paciência. Encerramos assim mais uma edição do Jornal A Hora da Notícia. Obrigado, viu? Você que ficou por quase uma hora juntos, conectados com a gente da Difusora e do Portal Assisite. Hoje foi corrido, mas foi bom. O que será que eu vou fazer hoje de manhã, que à tarde vou pôr fotinha lá pro Paquitão? Vou deixar vocês tudo curioso, mas não vou contar. Amanhã, quem sabe, 7 horas da manhã, eu posso fazer isso. Mas você tem que estar ligado, conectado na Rádio Difusora e no portal Assisite. Valeu demais! Tchau, tchau! Dividida a rede, você fica agora com a programação da Difusora. Isso mesmo, tá chegando o Padre Pedro Henrique. Depois, Marco Antônio Soares. Meio-dia tem Rotativa Sonora. No fim da tarde, 17 horas, sua revista eletrônica de informações. Tudo isso pela Difusora. Mas você continua agora também com o maior e melhor portal de informações, que é o portal Assisite. Ninguém ganha no clique do Assisite. Valeu demais! Grande abraço! Tô correndo! Tchau, tchau!